Galera, tudo bem? A gente acordou tem pouco tempo, então já já tem o café do Theo e da Manu. E aí, né, assim, todos os dias, quem dá o café e todas as outras refeições pro Theo e pra Manu, na grande maioria, é o Vitor, né? Só que ele ainda é meio resistente a vir aqui falar, né, assim, ele aparece às vezes nos vídeos, mas ele é mais resistente a isso. E vocês sempre perguntam pra gente, ah, o que eles comem? Por que que eles tomam tantos remédios, né? Então, vim aproveitar esse momento que eu tô aqui também, em casa e tal, e vou montar pra, o café deles pra vocês, né? E vou explicar um pouquinho do que é cada coisa, por que que eles comem cada coisa, e é isso. Então, bora lá? Bom, galera, então vou mostrar tudinho pra vocês, tá? Pra começar, essa daqui é a caixa de suplementação do Theo e da Manu, certo? Ficam aqui todos os suplementos que a gente usa no dia a dia, porque facilita pra gente, né? Só pegar a caixa que fica aqui nesse armário, a gente pega e já põe aqui. Então, esses são os potinhos deles. Do lado esquerdo sempre uma luzinha e do lado direito sempre daqui, tá? E a gente começa, então, colocando a comidinha deles. A comida deles é feita pela nossa empresa, que existe, na verdade, por causa deles. Já vou começar dizendo, essa dieta é do Theo e da Manu, tá bom? A nutricionista prescreveu pra eles, baseado nos probleminhas deles, nas coisas, nos sinais que eles apresentam. Então, não copiem dieta, gente. É muito importante saber o que o seu cachorro precisa, tá bom? E além do que vai aqui, que na verdade essa é a dieta bovina cru com ossos, então vai rabo bovino cru, músculo bovino cru, ovo de galinha cozido, que também poderia ser cru, mexido, enfim. E aí vou falar, ah, mas é mussela, ovo cru, carne crua, não sei o quê. Gente, vai lá nos outros vídeos que vocês vão aprender sobre isso, lá no nosso Instagram a gente também fala sobre isso. A salmonela é presente, inclusive, no organismo de cães que comem ração, tá bom? Então, se atentem a tudo isso, pesquisem, estudem, e é isso aí. E vai fígado bovino cru também, chuchu cozido triturado, bovino cozida triturado. Vamos lá, vamos começar. A gente começa, então... De olho. Deixa eu achar o café. Ô, é. Oh, mãe, coloca no pote aí. Eu vou pôr. Hoje vai demorar um pouquinho mais o café, tá? Só colocar. Vem tudo assim, congelado, já embalado a vácuo e tudo mais. A gente põe pra descongelar na geladeira e depois é só abrir. Isso aqui é quanto eles comem em um dia, tá? Então, a gente porciona no olho mesmo.
quanto eles vão tomar de café, quanto eles vão comer no almoço. E é bom porque se a gente, tipo, se eles vão fazer alguma atividade, alguma coisa assim, a gente consegue dar menos no café, menos no almoço, ou enfim, pra fazer a digestão mais rápido e tudo mais. Então, é ótimo e bem prático. Normalmente, gente, taca tudo e vai com Deus. Mas hoje vou até lá fazer uma montagenzinha. Fazer uma graça, um empratamento. Pra ficar bonitinho aqui. E aí vamos colocar então os ovinhos, certo? Normalmente, no dia a dia mesmo, o que a gente faz é, por exemplo, esse seria o café da manhã, aí a gente dá os ovos tipo no almoço, sabe? E depois é o jantar. Mas vou colocar aqui pra ficar bonitinho e pra vocês verem como é. Então, vou colocar. E pra Manu ficar feliz de bucho cheio também. Ai, Manuzinho agradece. E agora vamos então falar sobre os suplementos. Então, primeiro de tudo, quero explicar sobre os suplementos. Os suplementos existem. Vamos dizer que é uma nomenclatura minha, assim, tipo, sobre o que eu acredito, sobre o que eu aprendi e tudo mais. Então, na minha visão, os suplementos, eles se dividem em duas partes. Os suplementos alimentares, tá? Que são obrigatórios, por exemplo, no caso do Theo e da Manu. E esses existem justamente pra complementar a dieta. Então, o que faltou aqui nessa composição, porque, claro, os alimentos são lindos, eles são incríveis, mas sempre pode faltar alguma coisinha. Então, cada dieta tem a sua suplementação na sua quantidade para cada cachorro. Então, tudo isso é muito individual. E aí, a gente usa, então, Food Dogs, que a gente tem nessas três. Pro Theo e pra Manu, existem mais variações, tá? Mas o Theo e a Manu, esse daqui é o combo que faz a dieta deles. Que é o Food Dog Adulto Manutenção para dietas cozidas, o Food Dog Dieta Crua Sem Ossos e o Food Dog para dietas cruas com ossos, que é o caso aqui, certo? Que tem o rabo bovino. Então, cada cachorro tem a sua quantidade, como vocês viram. Então, se aqui fosse outra dieta, não falei isso no começo, mas o Theo e a Manu, cada um tem 8 cardápios. Fora o cardápio que é flexível, então a gente sabe as quantidades e tem as opções do que a gente pode usar dentro de cada coisa. Então são muitos cardápios, tá? E aí, se fosse aqui uma dieta só com a carne, mas sem o osso? Provavelmente teria um carboidrato, então, né? Porque o osso faz esse papel do carbo, do tubérculo, enfim, no cardápio. E aí a gente usaria esse outro suplemento, não esse. Se fosse uma dieta cozida, usaríamos aquele. Essa daqui não é a mesma quantidade que essa, não é a mesma quantidade que essa. Então, cada um tem uma coisa certinha. Por isso que a Nutri é tão importante, gente. Ou você estudar sobre tudo isso e saber, tipo, meu cachorro, nossa, ele arrota muito depois que ele come, ou ele arrota muito durante o dia também, as fezes deles não são tão legais, ou tem muitas fezes. Vocês sabem o que significa isso? Então, é por isso que a Nutri é tão importante, porque ela vai saber identificar pelos sinais que os seus cães apresentam, vai saber sobre tudo isso, né? E vai saber indicar o que ele precisa comer e tudo mais, né, Tequinho? E eu vou falar, o Tec tem que comer tal coisa e tal coisa. Nunu não pode comer tal coisa, né? Então, vamos colocar. Normalmente, a gente, vulgo Vita, coloca de dia já o suplemento pra o dia todo. Então, vamos colocar aqui. A segunda parte sobre suplemento, eu vejo que são suplementos de organismo, que são suplementos que vão ajudar esse organismo a dar conta do que ele precisa dar. Então, da digestão, enfim, da alergia, das articulações. Quando o corpo não consegue trabalhar sozinho, a gente suplementa para que ele consiga fazer isso. E acaba que, às vezes, o corpo tem essas disfunções justamente por uma alimentação incorreta ou, enfim, até por algum problema genético e tal. Mas o que dita na realidade é grande parte, assim, do que acontece tanto com a gente quanto com eles é o estilo de vida. Então, assim, a alimentação vai interferir bastante nisso. Então, no caso da Manu, os dois tomam suplementos pra suporte articular, suporte de alergia, suporte de imunidade, suporte de pele e pelo, e eu acho que é isso. Só que, apesar de ser a mesma causa pra que o suplemento vai trabalhar, a fórmula do Theo é uma e a fórmula da Manu é outra, porque cada um apresenta essa disfunção de uma forma.
forma. Então, tudo isso precisa ser analisado. E é por isso que a nutricionista é tão importante. Porque eu não saberia fazer, por exemplo, uma fórmula. Qual seria a fórmula do Theo? E qual seria a fórmula da Manu? Pra trabalhar exatamente o que dentro do organismo de cada um, entende? Então é algo bem complexo. Bom, então eu vou começar a colocar pra vocês. Wearing number one for the Los Angeles traffic today is 9-year-old. Os suplementos manipulados, que são esses aqui das tampinhas vermelhas, são esses que eu comentei pra vocês, então, de suporte intestinal, alergia, articular, pele e pelo. E também tem o pool de lactobacilos, né, que ajuda aí nessa flora intestinal. E o que que acontece? Isso aqui que vocês estão vendo não significa que, desde quando a gente começou a alimentação natural, o Theo e a Manu tomam exatamente esses suplementos, nessas composições, nessas quantidades. Não é verdade, porque até mesmo o que vocês estão vendo aqui, às vezes é tipo assim, fica por 90 dias, pausa de 30 dias, depois volta por mais 60, e depois, sabe? Tem toda essa variação porque vai acompanhando a vida deles. Então, como eles estão no momento, tudo isso é analisado, sabe? Então não é uma coisa assim, ah, come rabo bovino, vai comer rabo bovino todos os dias pro resto da vida pra sempre e vai usar esse suplemento aqui. Não, não é assim, entendeu? Tudo vai variando, porque, gente, eles não vivem na bolha, graças a Deus, eles não vivem na bolha. Então a gente vai sempre consultando a Nutri, fazendo essas mudanças, analisando como eles estão em cada dia, porque tem os fatores externos também, né, que fazem parte da vida deles. Então tudo isso precisa ser analisado. Então, bora lá. Eu vou começar colocando os suplementos manipulados. Então, não vou mostrar fórmulas e nem nada do tipo, porque, como disse, é algo específico do Theo e da Manu. Aqui, esses aqui desse lado são do Theo. Nesse momento, ele tá tomando um pouquinho mais de suplemento que a Manu, porque ele tá fazendo um tratamento. Mas, normalmente, ele é que toma menos. E a gente abre as cápsulas, porque tem dia que eles são chatos e não querem comer as cápsulas. E também tem suplementos que é assim, só dá no jantar, tem outros que é a cada 12 horas, tem outros que é a cada 24 horas de manhã. Então, depende muito. Pra mostrar, tá? Aqui no close, esse só no jantar, por exemplo. Esse só durante o dia. Então, ó, tomar de 12 em 12 horas, tá vendo? Então, tudo varia, tá? Temos essa... esse fator pró-imune, que ele também é muito bom para auxiliar na imunidade. A Manu tomou durante um tempo, agora ela não tá tomando mais por um tempo. E o Theo continua justamente por conta desse tratamento que eu comentei para vocês. Os suplementos, gente, eles são, no caso do Theo e da Manu, esses manipulados, eles são, tipo, bem naturais. Falei que eu não ia mostrar a composição, mas, por exemplo, esse daqui, ó. Ele tem, tipo, espinheira santa, sabe? Na composição dele. Então, é realmente algo bem natural, assim, sabe? Pra dar esse suporte aí pro organismo mesmo. Então, a gente abre as cápsulas. Coloca aqui. E aí temos os suplementos do organismo, né, que ajudam no organismo, mas em versões comerciais. Eles estão fazendo uso do Plaqueoff, que é pra ajudar na remoção do tártaro, né? Que eles têm mancha de quando eles comiam ração ainda. Mas tá sendo muito, muito legal. É feito de alga marinha isso aqui, gente. Muito legal, né? Aí também foi prescrito pela Nutri a quantidade que é de cada um, tudo certinho, durante quanto tempo. Tudo é falado pela Nutri. Aí temos o óleo de borragem. Hoje é sexta-feira, gente. Normalmente quando eu filmo mostrando, fazendo o café deles e tal, nunca consigo mostrar o óleo de borragem, porque nunca é sexta-feira. Já teve épocas que eles tomaram todos os dias, mas agora eles tomam só 3 vezes na semana, que aí a gente divide entre segunda, quarta e sexta. Então, o óleo de borragem, gente, ele tem ação anti-inflamatória, ação anti-inflamatória, antioxidante, e a gente usa, como eu falei, pra pele, pelo e afins, né? Então, é bem interessante, tá? O que mais temos? Aí temos o ômega 3. Olha, aqui vai dar a contagem certinha. Que a gente também usa essa versão da Botofarma, que é o mesmo fabricante do Food Dog. O ômega, gente, assim, muita gente já sabe os benefícios dele, né? Mas, sempre importante falar. Então, o ômega 3, ele também é anti-inflamatório. Ele também é cardioprotetor, é neuroprotetor. Tô tendo que bater porque fica grudado aqui.
neuroprotetor, ele diminui dores articulares e ele também ajuda na melhora do pelo e da pele. Temos também o própolis, tá? Que a gente usa também. Tudo isso é receitado pela Nutri, tá, gente? Eu sei que vocês vão perguntar. O própolis, a gente usa sem álcool, tá? Dessa marca Propomax. Também a quantidade que eles tomam por dia e tudo certinho. Já teve épocas que eles tomavam todos os dias, às vezes varia. Então, assim, tudo é muito programado, tá? Então, o própolis, ele é ótimo pra imunidade. Ele também tem uma ação anti-inflamatória. Ele é antioxidante e também antimicrobiano. Então, temos isso aí. Oréganozinho pra dar um tchan, tempero, um tempero na comida. Muito gostoso. Muito gostosinho. Enfim, agora vamos falar sobre o chás. Então, tem gente que vai falar: é o auge da humanização. Gente, só porque tá dando chá pro cachorro, só porque tá dando pro cachorro o que ele deveria comer. Tipo assim, chá é uma planta, sabe? Ele encontraria isso na natureza, então faz parte. Tem alguns chás que são proibidos, né? Como chá verdes. A gente usa muito chá de camomila, né? Porque ele tem ação calmante. As mesmas ações que tem assim na gente também tem neles. Então é muito legal. Aqui eles estão tomando chá de boldo e espinheira santa, certo? O Theo tá tomando agora justamente esse por conta do tratamento que ele tá fazendo, tá? Porque é um tratamento que acaba fazendo com que atinge um pouco mais o estômago, o intestino e tudo mais. Então, pra dar esse suporte maior. E a gente usa esse medidor. A Manu tá tomando também porque mal não faz. Então, os chás também variam, né? Às vezes a gente dá só chá, nem coloca na comida. E é isso, gente. Gente, por último, temos algo importante. Que aí vai vir também o pessoal falar: nossa, porque é muito caro, nossa, porque é exagero, nossa, porque não sei o que lá. Cannabis. Tanto o Theo quanto a Manu fazem uso do cannabis, tá? A Manu pra um tipo de problemas, o Theo pra outro tipo de problemas e também pra problemas em comum que cada um apresenta os sinais de uma forma. Se vocês querem entender mais sobre isso, lá no Insta deles tem um destaque que chama estresse. Que não é só por causa do estresse, já deixando bem claro. Mas, por exemplo, o cannabis do Theo é de um tipo e da Manu é de outro. Lá tem tudo falando bem explicadinho, tá? Mas o resumo é basicamente pra controle da dor. A Manu tem um perfil de comportamento compulsivo. E, enfim, gente, são muitas coisas. Vão lá dar uma olhada antes de me julgar. E cada um toma uma quantidade de gotas, é tudo bem também certinho, prescrito pela veterinária, não é da nossa cabeça. Um tem CBD, o outro um pouquinho de THC, cada um precisa de uma quantidade exata. E eu vou colocar o que hoje? Esse pó saborizante, que vão pensar, nossa, mas deu uma alimentação natural e tá colocando um negócio industrializado e saborizante e sazon e não sei o que. Não é sazon, não tem nada a ver com isso. Isso daqui é feito, tem vários sabores, né? Mas esse daqui em específico é feito de pulmão bovino, certo? Esse é de pulmão bovino. Então é basicamente o pulmão bovino, gente, desidratado e triturado aqui dentro. Então é muito legal, porque é uma víscera, dá um saborzinho diferente, até pro cão que come ração. Se ele não tem problema com carne bovina, lógico, né? Você pode dar uma jogadinha assim, ó, só pra dar o tempero do chefe. Depois de 1000 anos, acabamos. Agora vamos pra parte que interessa, né, no comer? Vamos papar? Muito legal. Muito gostoso. Mistura pra ficar bem gostoso. A papar. Bora lá. Jacaré. Ok.
A gente explicou o máximo que a gente pôde sobre as coisas do Theo e da Manu. Então, dá like, compartilha, manda pros seus amigos, manda pra sua família, manda pra quem você achar que você deve mandar, porque é muito importante oferecer coisas mais naturais pra eles, não necessariamente alimentação natural, mas incluir alimentos mais naturais na rotina, sabendo se eles podem, se faz bem, exatamente aquela proteína, exatamente aquela víscera e tudo mais. Então se informem, estudem e comenta, né, se vocês gostaram, o que vocês acharam. E, enfim, é isso, né, mano? Uhum. Eles aqui estão terminando de comer ainda. A vizinha tá ali terminando o docinho dela. E é isso, gente. Um beijo e até a próxima.